Aqui é o Revenge, estamos de volta com Players Zombies Gotta Far 2. E hoje, galera, vamos de resgate. Bora resgatar nosso pacotinho Players Zombies Heroes. Beleza, primeiramente vamos colocar aquela idade que nós temos, só que não. Agora vamos vincular a nossa PSN com a EA. Vamos lá. Kevin Play, @gmail.com. Feito isso, vamos resgatar o nosso código e ativar a conta. Pronto! Conta vinculada com sucesso! Beleza, galera! Aqui está a nossa recompensa, pacote de vínculo PVZ Heroes. A união faz a força, você vinculou o PVZ Heroes com a sua conta EA. Abra sua recompensa para ver suas duas personalizações Heroes de edição especial. Então, meu Deus, cara, tô muito ansioso, cara. Caraca, véi. De quem vai ser essas duas personalizações que está falando? Agora vamos ver, cadê o nosso pacotinho? Cadê o nosso pacote? Estar aqui. Pacote de vínculo de PVZ Heroes. Parece que vai ser da Ervilha do Miolos, é sério isso? Uhul! Da Ervilha do Miolos. Da Ervilha é a Sombra Verde e do Miolos é o Destruidor, cara. Então, será que se eu colocar o chapéu do Miolos eu vou destruir tudo? Então, bora ver essas personalizações dos nossos personagens, né, galera? Bora lá. Pronto. Caraca, galera, fica muito lindo no Miolos, velho. Olha isso, cara. Meu Deus, o Destruidor. Parece aquelas máscaras de luta livre, hein, galera? Meu Deus, cara. Oh, combina muito com o café da manhã, cara. Fica certinho com o café da manhã. Uhul! Calma, não me errar. Fica certinho. Agora a nossa linda ervilha tóxica. Qualquer ervilha fica bom, né? Nossa, o capuzinho lindo, cara. Meu Deus. Um capuz, uma máscara e uma franjinha de folha nela. Isso fica muito foda. Mas bom, galera, esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês tiveram gostado, deixe o gostei. Compartilhe esse vídeo e até a próxima. Fui! Tchau!